Oi, gente. Há quem comemore e pode ser que há quem fique triste. A Justiça Paulista decretou nesta quarta-feira, 14, a falência do ex-ator e atual deputado federal Alexandre Frota do Prós em São Paulo, a pedido do próprio parlamentar. No pedido protocolado na Justiça Paulista, Frota alegou ser detentor de dívidas superiores a R$ 1.400.000 com vários credores, valor que supera a quantia de bens que o ex-ator tem em seu nome. O parlamentar também declarou que é réu em vários processos que pedem ações indenizatórias em virtude do cargo de deputado federal que ocupa e, portanto, não tem recursos próprios para bancar os valores decorrentes de eventuais condenações judiciais. Bom, como eu disse, tem gente comemorando e tem gente triste. E você, o que é que acha? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.